Dá uma comida, jogador. Você aceita uma comida? Jogue fora isso aí, então, jogue. Pode me dar? Vou pegar um prato de comida pra você, tá bom? Você aceita comida? Vou comprar aqui pra você, tá? Jesus te ama, saia desse nível de depressão. Isso é depressão. Quanto tempo? Jesus cura isso aí. Tô com fome. Jesus cura, meu querido. Jesus pode quer o melhor pra você. Ele quer te tirar desse nível. Isso é um nível de tristeza, de desânimo. Pelas coisas erradas que você fez. Mas Jesus pode te libertar. Ele meu tem amor, poder. É isso, é eu tô com muita fome, eu não já... Vai já comer, não já sei onde. Vai já arrumar ali, viu? Vai já comer, fazer. Vai já comer, vai... Vai... vou dar um refrigerante, viu? Filhinhos, ainda por um pouco estou convosco. Um novo mandamento vos dou. Que vos ameis uns aos outros como eu vos amei a vós. Que também vós, uns aos outros, vos ameis. Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Ele morreu por nós, foi para isso, foi para que tivermos fé. Viu? Aqui, ó, tá tudo desinfectado, você tava comendo com o corpo. Você não se deu conta disso? Tô com muita fome, você mas... não sabe o que é passar fome. Não sei não, mas eu sei o que é a dor, todo dia, viu? Eu sei o que é a dor de uma alma. México, viu? Minha tia também, ela não vou negar pra você não, viu? Eu sei o que é a dor de uma alma. Pra cá, faz tempo já, viu? Tem um tempinho. Quando você sentir como você vem aqui, que ela ou minha tia vão te dar, viu? Fazendo, a gente termina caindo, fazendo coisas erradas na vida, usando droga ou ficando com raiva dos pais. Por algum motivo a gente sai de casa e a gente vai se afundando cada vez mais no pecado, porque a Bíblia diz que um abismo puxa outro, entendeu? Então é preciso reconhecer que Jesus pode libertar, curar, salvar, para voltar para os caminhos dele, para poder ter uma vida digna novamente. Eu sei que não é fácil. Falar é fácil. Queria que ela estivesse no meu lugar. Mas do jeito que você está tendo lutas, eu também já tive. Eu já tive depressão, já tive vontade de me matar. Todo mundo tem, né? Todo mundo passa por uma luta. Não é numa área, é na outra. Já tive vontade de separar do meu marido. Eu tinha filhos pequenos para criar. E aí com isso eu fui me achegando a Jesus. E ele foi me dando força para tudo isso. Para restaurar a minha vida. Então, do jeito que ele restaurou a minha, ele pode restaurar a sua também. Perfeito. Como é o teu nome? É Clau. Clau? E tu é da onde? É por isso que eu chamei a senhora aqui. Eu fiquei muito comovido ver a senhora chorando ali dentro. E não são todas as pessoas que têm essa humildade, entendeu? Mas quando se trata de alguém que mora na rua, de alguém que não tem onde dormir, onde morar. E eu fico muito grato mesmo pela bondade da senhora. Imagina o meu coração, como é que isso fez. Me vendo pessoas assim, saber que não é só você, tá? Muitas pessoas.